Tá checando nesse momento, é senhor da falta. Olha só o contato, ó. O Rafinha chega na disputa da bola, ele tá vendo o ponto de contato primeiro, e aí depois ele vai avaliar a jogada. Se é fora da área, ele nem precisa fazer essa verificação. O VAR já informa. Olha só. A imagem está travada nesse momento. Isso, ele está avaliando se é a falta e só dentro ou fora. Essa dúvida de dentro ou fora, ele não precisa do monitor. Mas se ele entende que a falta é posterior, ela pode ser dentro da área. Como que ele nesse momento está sendo mostrado, está nitidamente fora da área. Lembrando que a linha faz parte da área. Pelo que a gente está vendo nessa imagem, tá conversando. Pelo que a gente está vendo nessa imagem, o contato é no pé direito que está fora da área, olha só. A hora que o Mané vai chutar. Não é no pé esquerdo. E agora, seu juiz? Bom, se eu tivesse vendo essa imagem, eu não marcaria o pênalti. Paulo César diz que não foi pênalti. Ele decide que não foi. Se ele decide que não foi, decide que não foi nem falta, né, Paulo? Quando ele vai à beira do gramado, ele tem que corrigir tudo. Como ele entendeu que não foi falta, ele vai reiniciar o jogo com bola ao chão, tá bom? É isso aí. Então, torcedor do Flamengo, você passou aí uns 3 minutos com o coração batendo no pescoço. Nessa altura, haja coração.